Esse vídeo é um recorte de uma live realizada em 7 de março de 2021 no site rostinhotv barra Eu não posso falar o nome, senão o YouTube me sabota, mas enfim, vocês sabem qual site que é. Então me segue lá também para mais lives como essa. E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma stream. Uh, hoje nós vamos ter uma stream particularmente peculiar. Por quê? Porque eu me qualifiquei pro Star City Open, que é um torneio grande de Magic. Que rola, acho mais ou menos a cada duas semanas. Ele tá valendo até 1.500 dólares, se não me engano, pro primeiro colocado. Então, assim, tem dinheirinho de verdade em jogo hoje. E a gente vai tentar o nosso melhor, apesar de que eu acho muito pouco provável que eu consiga ir tão bem assim. O que mais que eu ia falar? Desculpa, eu tô um pouco nervoso porque eu fui pego de surpresa, tem muita coisa acontecendo. Uh, eu nem sabia se eu ia fazer essa live ou não, até poucos minutos atrás desde meio que agora. Uh, bom, então a gente vai ter as rodadas e entre as rodadas eu vou falar sobre ciência, tirar as dúvidas que vocês tiverem, etc. Então fiquem à vontade para mandar aí no chat uh, qualquer assunto que vocês queiram falar a respeito de ciência, pandemia, etc. A gente pode falar entre as rodadas. E ele comprou mais uma? É, ele está com problemas. É. Ele provavelmente perdeu, porque agora ele não tem mana pra matar meu negócio mais. Quer dizer, depende. Se ele matar minha fênix, ele me mata. No re... Ele consegue me matar, mas ele só tem uma mana. Eu acho que isso não. Aê, ganhamos! Uh! Primeira vitória, chat. E agora a gente tem a próxima rodada. É só, vamos ver. Meio de 51. Então a gente tem aí uma meia hora para falar sobre o que a gente quiser, chat. Vamos falar de boas notícias, que tal? Aguenta aí, deixa eu mudar aqui. Porque ontem eu vi uma notícia legal, a gente pode ler ela juntos aqui sobre a vacina de Oxford contra a variante de Manaus da, da Covid-19. Vacina de Oxford funciona contra a variante de Manaus, indica estudo. Uh, dados preliminares de um estudo feito pela Universidade de Oxford e pela AstraZeneca indicam que a vacina contra a Covid-19, desenvolvida pela farmacêutica e pela Universidade Britânica, induz uma resposta imunológica adequada contra a variante de Manaus. Os resultados detalhados da pesquisa ainda não foram divulgados, mas a eficácia do imunizante contra a nova cepa foi confirmada ao Estadão por pesquisadores envolvidos nos estudos. Uh, a notícia é especialmente positiva para o Brasil. Pois o Fio Cruz tem um acordo com a Oxford-AstraZeneca a e já começou a produzir a vacina. Nossa, meu mouse travou. mas tudo bem. A previsão? As... Não. A previsão é de que ainda nesse mês sejam entregues ao Programa Nacional de Imunização 3,8 milhões de doses. Segundo a Fio Cruz, pelo menos 200 milhões serão produzidos esse ano. Há temor que a vacina não proteja contra a nova variante, mas o estudo é, indica que não será necessário fazer adaptações para esse imunizante. Os resultados preliminares são bem adequados, afirmou o cientista ligado ao estudo, que pediu para falar sobre o anonimato. E acrescentou que os resultados definitivos devem sair muito em breve. A AstraZeneca confirmou que, a que estão sendo realizados estudos para avaliar a resposta imune da vacina contra a variante P1. Informou ainda que os dados, não, os dados serão publicados tão logo que estejam disponíveis. Segundo Sul Ann Costa Clemens, coordenadora do Centro de Pesquisa da Vacina de Oxford no Brasil, o artigo com os resultados já foi finalizado e está em processo de submissão para uma revista científica. Acredito que até semana que vem possamos ter uma a divulgação pública dos resultados, diz ela. Uh, ela explica que foram realizados dois tipos de testes: in vitro e in vivo. No primeiro caso, foram enviadas amostras da nova cepa para Oxford, para que os cientistas britânicos avaliassem em laboratório se a resposta provocada pela vacina é suficiente para neutralizar a variante. Nos testes em vivo, foram analisadas amostras de pacientes que tornaram, tomaram o imunizante e foram infectados para saber se a cepa do contágio foi a P1. Um trabalho publicado online na segunda-feira em formato de pré-print, ainda sem revisão dos pares, na bioRxiv. É, revela que as vacinas da Pfizer e da Moderna também são eficazes contra a variante brasileira do vírus. As vacinas contra a Covid têm como alvo a chamada proteína spike do SARS-CoV-2, que é responsável por permitir que ele entre dentro da célula. Mutações ocorridas nessa proteína poderiam, em tese, reduzir a eficácia dos imunizantes, mas algum nível de proteção poderia ser mantido. Além disso, a produção de anticorpos não é a única tática do organismo. As células T do sistema imunológico também são recrutadas para destruir o vírus. Estudos indicam que a vacina mantém a eficácia. Em evitar casos graves da doença e óbitos, explicou o presidente da Sociedade Brasileira de Virologia, Flávio Guimarães, da Federais de Minas Gerais. Então, uh, obviamente a gente ainda precisa de resultados mais definitivos ao disso, mas é um bom indicativo de que a gente está seguindo para um problema menor com relação a essa questão das variantes. Basicamente, uh, tem uma mutação que ela parece ser a responsável. Por, por permitir que o vírus escape das vacinas, porque ela é uma mutação nessa proteína que eles mencionam no, ar, no, no texto, né? A proteína spike, e ela, ela é uma proteína, ela é uma mutação que está fazendo com que esse vírus escape de certos anticorpos, o que é ruim. O que favorece com que ele consiga reinfectar pessoas e talvez até reduzir a, a eficácia das vacinas. Então é importante a gente fazer esse tipo de teste para justamente identificar se... Como se diz? Se está rolando esse tipo de... Se, perdão, se as vacinas ainda conseguem ser eficazes contra os vírus que a gente tem ou se elas vão precisar ser adaptadas. Então essa é uma notícia bem positiva. <music> E essa é a parte em que eu peço para você ajudar o canal. Você pode fazer isso de várias maneiras, todas elas vão estar aqui no comentário fixado. E se você mandar uma mensagem via pix para muralcientifico@gmail.com, eu leio essa mensagem aqui nesse bloco. E a mensagem de hoje é, ajude o Mural Científico. E se você ainda não cansou de mim, vai estar na tela alguns vídeos para você continuar assistindo aqui no canal. Muito obrigado e até a próxima!